A prevenção da doença e a promoção de hábitos de vida saudáveis são objetivos do projeto Vida Mais Móvel. Uma carrinha com uma equipa multidisciplinar tem viajado pelas aldeias do interior na região das terras de Sicó, ao encontro, sobretudo, da população mais envelhecida. Vamos lá, respirar, normal. Põe-a dentro da boca. Dentro. Para dentro? Fora! Sobe. Olha, isto foi para soprar, que é dos pulmões, mas eu não saí assim tudo completamente. Mas tem queixas de problemas respiratórios ou não? Não, respiratórios não tenho problema nenhum. Quis só saber se está tudo bem, não é? Sim, porque eu tenho muito stress. Na aldeia do Zambujal, concelho de Condeixa, a população correspondeu à chamada da carrinha Vida Mais Móvel. As pessoas estão muito agradadas com a nossa presença, com a tipologia desta abordagem no terreno, deste tipo de projetos que permite, de alguma maneira, ter esta avaliação e alguma sensibilização para hábitos de vida saudável. E tanto assim é que de facto, tivemos que programar 2 dias extra para realmente corresponder um pouco às expectativas e às solicitações. A equipa é multidisciplinar, formada por voluntários recém-licenciados das áreas da medicina, biomedicina, desporto e ciências da vida. A carrinha é mais procurada, sobretudo, pela população sénior. Estava tudo bem? Agora é que eu vou ver. Só no fim de darem o relatório é que eu vou ver. Está bem ou está mal. Mas tem um ar muito saudável, a senhora. Obrigado. E o que é que acha deste projeto, desta carrinha vir aqui à aldeia? Eu acho bom e tudo muito, muito bem explicadinho. Estão a fazer tudo como deve ser. O projeto é europeu e envolve universidades, empresas e governos locais da Dinamarca, Espanha, Holanda e Portugal. Este projeto, Vida Mais Móvel, surge de um projeto maior chamado a Comunidade da Inovação e do Conhecimento EIT Health, uma KIC, portanto, digamos uma comunidade criada pela Comissão Europeia para estimular a inovação e o empreendedorismo na vida saudável e envelhecimento ativo, para combater este fenómeno das alterações demográficas e do envelhecimento das populações. Nas últimas semanas, a carrinha Vida Mais Móvel percorreu aldeias isoladas das terras de Sicó, nos distritos de Coimbra e Leiria.